ele continua. Vou mandando. Vou filmando. Olha o barulho do pássaro. Pausei. Essa árvore é bom pra tirar foto nela. Fica lá que eu filmo você. Olha o seu celular. E tira. Pronto, aqui. Encerra na área. A roça de Goiânia. Chega, pausei. Olha lá os carros passando. Pausei. Museu de Arte. Bosque dos Buritis. Gente, A moça não fala. depois eu corto, ué. Não corta nada. Fica cheio aqui. Olha esse pombinho. Aqui não, também. Não pode passar na frente. Deixa eles. Mas tem que sentar um pouco, descansar. Olha lá que gracinha. Tiago, namorado dele. Eu quero ir passar pra frente. Pode ir. Não filma eu, não. Olha o pato. Olha o pato aqui, espetacular.
Nós temos que ir lá nas portas, né? Negociar com as Descendo as escadarias do Parque dos Buritis. portas. Aqui nós vamos rapidinho, tá bem comprido, tá? Tá. Na frente. Uh-uh. Ó. E o que é cheio de peixinho, ó. Tem, Tem peixe, hoje não tem mais não. tem o tanto lá, só que é pequenininho. Não, lá tem, lá embaixo Olha lá o tem tanto andar. lá. E o que ele tá fazendo ali? Vamos lá embaixo pra você ver o tamanho Olha do lago. lá, namorando. Dentro d'água. E vai lá ver pra você ver lá embaixo o tamanho do lago lá Se embaixo. acasalando. Pato não é de água, não. Eu acho que você conhece. Ajudar ela a se livrar dessa. Ah! Pois é. Ele é pesado, ele não. É. É só fazer isso. É. Uma questão dela. Não, agora tem que segurar a cabeça dele. Não, não precisa pirar não. Jogar água na calçada e rapar. Só isso. Muitas mulheres hoje, sabe? Mandaram lavar umas vasilhas lá. Eu dava muitas notas pra cá e eu tô meio chata, sabe? Porque a gente trabalha de verdade, né? Aqui tá jovem, assim. Você sabia que eu tinha de leve de você? Água mineral. Hã? Que é uma mina d'água que tem ali. Não tô querendo lá, não, tô Acho. cansado. Então vamos rápido, então. Na hora de nós voltar, nós filmos. Não. Bom, nós não tem que descansar, sentar ali, descansar um pouquinho. Fica aqui, é tudo limpinho, ó. Hoje tá uma sujeira. Poucas pessoas muito aqui. Acho que tá bem respeitado aqui, então. Quando na chuva, vai limpar tudo. Ei, moço. Só tem o senhor trabalhando agora? Pois é. Hoje não dá conta. Entendi. Ah, mas não sei se volta pra aí, não. Aqui não é nem bom a gente ficar andando com o celular. Esse tipo aqui, ó, eles limpavam. Desse, ó. Quando voltar, então, eles vão mais funcionários para ajudar, né? É, e Só dois não dá, não. o que que vem agora fica assim, ele faz uma folha-tarefa. Aí vem o funcionário comum, ele dá mais dois lugares. E vem todo mundo, tira só a folha. Depois vem de novo, só faz roçar. Mas é um ponto turístico hoje para não ver ninguém. Eu demorei uns 40 anos morando aqui para descobrir esse parque.
Vamos tomar o melhor caminho. Quer falar? Vamos comer um picolé, velho? Parece,